saying, never meet your heroes? Well, I did. And it was awesome. The Avengers were everything I imagined. Hello, San Francisco! A Crystal Dynamics deixou escapar o timing do lançamento do jogo baseado nos Avengers com os principais filmes. É certo que os super-heróis da Marvel são intemporais, sobretudo o grupo mais famoso, e o jogo nem tem nada a ver com os filmes. Tem uma história própria e um design de personagens que se afasta por completo dos atores que ficam registados no MCU, como Robert Downey Jr. e companhia. Mas ainda assim, certamente que este título beneficiaria de todo o marketing inerente ao hype gerado pelos filmes, que são alguns dos maiores blockbusters de sempre de Hollywood. Isto significa que Marvel Avengers teve todo o tempo para ser cozinhado, procurando ser uma obra que estivesse, pelo menos, ao nível daquilo que Insomniac fez com Spider-Man. Afinal, estamos a falar do experiente estúdio responsável pelas mais recentes aventuras de Lara Croft e a criadora de Soul Reaver e Legacy of Kain, títulos que são uma referência a nível da narrativa e também de gameplay. E acredito que a ambição para este título era enorme, ao cruzar numa licença muito conhecida dois formatos de jogos distintos, mas entrelaçados. Uma campanha narrativa, de proporções épicas, pois claro, e um endgame assente no modelo Game as a Service, com muita inspiração nos MMOs atuais, como o Destiny 2, Warframe ou mesmo Division 2, com direito aos Season Pass, que estão na moda, assente numa estrutura de microtransações. A ideia é oferecer uma campanha narrativa interessante, capaz de agarrar os verdadeiros fãs para continuarem a ter conteúdo infinito, através de missões adicionais, num formato cooperativo online. E no papel tem tudo para dar certo, pois se há um universo que pode fornecer muito conteúdo a um jogo online, é a Marvel, com mais super-heróis à espera de serem adicionados, lembrando que na calha já está o Hawkeye, que ficou para já de fora, e o Spider-Man, que é um exclusivo da versão PlayStation 4. E claro, mais vilões e cenários icónicos do universo. O problema é que na prática este jogo está longe de ser perfeito, deixando-me um sabor muito agridoce. Não colocando em causa os valores de produção, que são muito bons, a nível narrativo, em termos gráficos, os detalhes das personagens e a contratação de atores de renome, como Nolan North no papel de Tony Stark e Troy Baker como Bruce Banner, entre outros. Hello, San Francisco! The city of fine people, good food, and no parking. I am working on the no parking thing. Nice bag. Felizmente, a péssima ideia que ficámos da beta, da sua estrutura de jogo, não é a mesma da versão final. Ou seja, embora possam mergulhar diretamente na versão multijogador, serão avisados do spoiler, sendo convidados a completar primeiro a campanha narrativa. Estas duas partes são acedidas em separado e não misturado como a beta deixou entender. O que se passa é que durante a campanha abrem-se missões paralelas que podem ser concluídas em multijogador, mas isso podem fazer mais tarde. Na sua essência, The Avengers é um jogo de ação assente em grinding de loot, e tal como Destiny 2 ou The Division 2, irão ter acesso a missões que vão rodando à procura de loot e experiência para melhorar as habilidades das personagens. No entanto, o jogo tem problemas técnicos graves, deixando parecer que precisava de mais tempo para a produção. E sendo um jogo de grande foco online, acredito que daqui a um tempo muitos dos problemas tenham sido resolvidos. E estes centram-se na falta de estabilidade na PlayStation 4, em que muitas das cenas têm frame rate miserável, incluindo cutscenes e navegação pelos menus. Algumas missões são igualmente mal otimizadas, com slowdowns em partes mais acesas. Depois há inimigos que ficam presos no cenário que são essenciais para derrotar e avançar na missão, e que por vezes obriga a carregar o último checkpoint. E aconteceu tanto durante a campanha a solo, como nas missões online. E os loadings são do pior que vi nos últimos anos, a demorar uma eternidade quando se perde para carregar um simples checkpoint. Já para não falar em situações em que tombamos, e os nossos companheiros estão tão entretidos a esmurrar os inimigos, que se esquecem de nos curar, e vemos o ecrã de game over para o checkpoint anterior. Mas há algumas animações também estranhas, como o duplo salto do Capitão América, ou as animações de colocar o escudo nas costas, quando na verdade ele não o tem. Assim como esmurrar no ar e ter o mesmo feedback como se fosse num inimigo. A campanha, embora seja um pouco curta, de 10 a 12 horas, quase que vale por este título. A história original oferece o pretexto perfeito para que os poderosos Vingadores se separem. E a narrativa coloca-nos na visão da fã número 1 dos Vingadores, Kamala Khan, uma jovem américa ou paquistanesa que acaba de ganhar poderes no dia em que acontece a catástrofe. Tudo começa numa parada, o Dia dos Vingadores, que marcava a estreia de uma nova sede em São Francisco. Porém,
algo surge e corre mal, num ataque de gás libertado que transforma as pessoas comuns em Inhumans, ganhando superpoderes aleatórios. Os Vingadores acabam por levar com a culpa e de heróis passam excomungados. Camila Khan ganha poderes polifórmicos que permitem tornar o seu corpo em borracha, esticando os membros para atacar à distância. E se ainda não perceberam, a jovem assume um manto de Miss Marvel, tal como na banda desenhada. E é excelente seguir a jovem como uma detetive que vai investigando o paradeiro de cada um dos super-heróis até à reunião final. Avengers Assemble, que se passa 5 anos depois da separação do grupo. It's so late. You were right, Cap. Terrigen was powerful stuff. A campanha, na perspectiva da jovem, vai alternando com os personagens que tão bem conhecemos, como Hulk, o Iron Man, o Capitão América, a Viúva Negra e o Thor. E tal como tinha ficado patente na beta, a Crystal Dynamics conseguiu captar muito bem o espírito de cada personagem, as suas habilidades e poderes, e é isso que torna o jogo divertido. Mesmo o equipamento que recolhemos não se reflete muito no canon para não destoar. São peças que passam despercebidas, mas aumentam o poder das personagens, com raridades diferentes. Obviamente que a campanha apenas levantou a ponta do véu do que esperar das personagens, porque a grande maioria das habilidades não se consegue desbloquear durante a história, e para verem todo o potencial das personagens, terão de continuar a jogar as missões online. E cada personagem apresenta golpes leves e pesados, assim como duas habilidades especiais e uma ultimate que necessitam de ser carregadas. E todas, de uma forma ou de outra, têm ataques de proximidade e à distância, nem que seja de improviso. O Hulk, por exemplo, lança rochas imaginárias que recolhe do chão aos seus pés. Ainda assim, tirando alguns momentos épicos, que curiosamente são as sequências mais lineares, a campanha oferece missões com maior liberdade de exploração, com objetivos espalhados, preparando os jogadores para o formato online. Por vezes senti mesmo que estava numa espécie de tutorial. No entanto, as horas iniciais e as finais da aventura em particular são verdadeiramente épicas. Apesar de eu ser fã de jogos assentes em grind loot, como Diablo 3 ou Destiny 2, não me senti particularmente atraído por este título. Em primeiro porque as missões são estupidamente repetitivas, simples e com objetivos medíocres, alguns deles utilizados na campanha, tais como aguentar num círculo mais tempo que os robôs inimigos. Acredito que seja o problema de versões vanilla, de muitos jogos semelhantes, e que muito conteúdo vai ser adicionado no futuro, mas o que vejo agora são missões repetitivas e aborrecidas neste lançamento. E ainda por cima o matchmaking não funciona. Na maioria das vezes que testei jogar online, apenas numa consegui um companheiro humano, ficando resumido a terminar as missões a solo, com uma campanha, o que perde toda a piada. Será que ninguém está a jogar o jogo? É algo que não acredito. O jogo oferece diferentes facções, como a Shield de Nick Fury ou os Inhuman Alliance de Hank Pym, o Ant-Man original. Teremos de fazer missões para ambas para ganhar reputação e respectivos benefícios. Há muito conteúdo para desbloquear e encontrar, desde lore a capas de banda desenhada, artefactos, dezenas de skins para as personagens e outros elementos. E fazendo valer a moda das Season Passes, The Avengers vai mais longe e apresenta um passe para cada personagem, aqui chamado Challenge Cards. As 6 personagens que vêm com o jogo são gratuitas, mas abrem portas a outras que serão adicionadas futuramente, cada uma com um custo de 10€. Obviamente que são opcionais e tal como outros jogos, cada nível desbloqueia cosméticos e outros itens de vaidade para as respectivas personagens. E neste aspecto, fica ao critério dos fãs continuar a desbloquear ou não o conteúdo do jogo pago. Apesar dos defeitos e problemas que o jogo apresenta, não há dúvida que Avengers é um jogo bastante ambicioso. A Crystal Dynamics poderia ter-se limitado a criar um jogo open world, semelhante a Spider-Man, e certamente funcionaria bem. Mas optou pelo jackpot, de transformar uma licença dispendiosa, mais lucrativa como o universo da Marvel, e tentar colher frutos além da venda direta do jogo, através de um serviço online. Destacaria a vantagem deste Game as a Service de muitos outros, tem uma campanha narrativa muito boa. Mas depois, falha ou não oferecer, para já, conteúdo que seja verdadeiramente divertido no endgame. Well, look who it is. Am I always going to save the day? I expect nothing less from the God of Thunder. Hi, Thor. Welcome back, Captain.